Eu sou do Começo Cansando. Eu quero agradecer imensamente a toda a equipe, a todo mundo que tá aqui, tá certo? Primeiramente, ao meu grande amigo Reinaldo. Tamo junto, Paulo Pinga. Tamo junto. Ó, eu ainda quero saber se tem mulher solteira aqui hoje. E cadê os homens que gostam de mulher? Tá me vendo? No meu show, eu sempre tô mais dançando. Desafio do bumbum. Desafio.